Então, pessoal, esta é, acredite se quiser, o Tim Maia morou aqui, cara. Né? Tem o pessoal do contra, né? Isso aí é uma história que quando eu era moleque ele morou aqui. E, então, só que essa casa tinha uma varandinha, né? Duas laterais e no meio de cima uma escadinha. Aí foi reformando, essa é a mais recente, ó. Agora acho que não vai mexer mais, né? Parece que agora virou uma casa comercial, né? Virou uma indústria, sei lá. Tô aqui fotografando porque vai ser o último vídeo que eu vou fazer. É a casa onde morou o Tim Maia. Então, eu tenho muita recordação, né? Que o Tim Maia foi o meu ídolo, né? Gostava muito do estilo dele, romântico, né? Então é isso aí, tá bom? A casa agora atualmente tá assim, ó. Quem quiser ver a casa como era, tá lá no meu canal, Márcio Jubilão. É só procurar lá, vai achar. Chama A Casa do Tim Maia. Esse aqui já é o terceiro filme que eu filmo essa casa. Então é isso aí, um abraço a todos aí. Se inscreva no meu canal. E não esqueça de dar o like, né? Ou o dislike também pode ser, tá bom? Qualquer jeito vai. Abraço a todos.